Não deu para o Paysandu dentro da Curuzu. Situação caótica para o Papão. Já são 9 jogos sem saber o que é vencer. Já do outro lado, a Onça Pintada, meus amigos, vive um grande momento na Série B. Fala galera, beleza? Primeiramente, não deixem de curtir, se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro de todos os nossos conteúdos. Se você estava atrás de um canal que fala sobre os times da Série B, você acaba de encontrar. Então não deixem de curtir aí, pois assim o YouTube recomenda o nosso conteúdo para a galera. Combinado? Rolou então nessa quinta-feira na Curuzu, às 21h30, o jogo tão esperado. Um jogo que dá muito o que falar, né? Eu sempre falo aqui para vocês que quando tem o jogo entre Paysandu e Amazonas, até a minha rede social, o dia dela é diferente. É um dia mais movimentado, né? Por mais que não seja um clássico tratado por alguns, já por outros é tratado como um clássico. Então, não tem como nós deixarmos passar um jogo igual esse, sem comentar, sem falar, não é verdade? Né? Foi um jogo, de certa forma, onde o Paysandu conduziu, né, a partida, chegando até a fazer um gol, né? Só que o juizão alegou que marcou falta antes. Sei não, hein? Sei não, um lance um pouco duvidoso, né? Primeiro assim, se ele marcou a falta no gol do Yoni Gonzalez, onde que foi essa falta? Eu não consegui enxergar essa falta, para ser sincero aí, para o torcedor do Paysandu e do Amazonas que está aí me assistindo. Era para o Paysandu ter saído à frente no placar. Mas o jogo em si, o Amazonas foi muito efetivo nas suas subidas. Por exemplo, no primeiro tempo, onde o Paysandu conduziu, né, a partida com as posses de bola, o Paysandu teve 59% da posse de bola e o Amazonas 41%. Ou seja, posse de bola muito mais do time do Paysandu. Só que quando o Amazonas subiu, né, foi ali, foi sniper, né? Ou seja, subiu para fazer o gol. Aos 15 minutos, o Diego Torres cruzou e Matheus Serafim, tirando muito bem do goleiro Diogo Silva, foi lá e marcou o gol. O Amazonas não mudou o seu estilo de jogo, e aí eu vou ressaltar, né, o João Antônio. Quem é João Antônio? João Antônio é o auxiliar técnico que estava comandando o time do Amazonas ali à beira do campo. O time do Amazonas, de certa forma, soube sofrer, apesar de que o Paysandu, na parte emocional em si, estava subindo de uma forma muito desorganizada, né? Teve até uma situação que o Nicolas, em condição de marcar, deu uma espanada na bola, né? Vou até mostrar esse lance aqui para vocês. Postei lá nas minhas redes sociais. Como é um jogo só, dá pra gente dar uma olhada em algumas imagens aqui. E aí, no segundo tempo, né, mais uma vez o Paysandu em cima, o Paysandu com mais posse de bola, propondo mais o jogo, vamos dizer assim. O Hélio dos Anjos até fez mudanças, né, no time, colocando o Netinho, colocando o Wesley Garcia, colocando o Paulinho Boia no lugar do Robinho e colocando também o Casares no lugar do João Pedro e o Joel no lugar do Nicolas. Mas nenhuma dessas mudanças foi o suficiente para fazer com que o Paysandu buscasse o resultado. Até subia, né, tentava ali furar ali a zaga do Amazonas, só que quase que faz é tomar, né, o segundo gol pelo time do Amazonas. O William Barbio erra em uma oportunidade, o Amazonas chega até a marcar gol, né, só que aí é invalidado, pois estava impedido. Então, nesses contra-ataques, nas subidas de certa forma desorganizada do time do Paysandu, até porque tinha a pressão da torcida. A torcida começou a chamar o treinador de tan-tan, né? Vou falar aqui pro YouTube não me boicotar. E aí, o Paysandu emocionalmente estava querendo a todo custo, né, buscar o resultado ali dentro de casa. E acabou que não teve jeito, né? O Amazonas venceu e que vitória, né? O time do Amazonas chegou então aí a segunda vitória fora de casa na Série B. Deu uma decolada na tabela, que nós vamos ver aqui já já, né? E vive sim um grande momento na Série B. Já são 5 partidas sem saber o que é perder.
E o Paysandu foi para 9 partidas sem saber o que é vencer. Inclusive, eu fiz esse vídeo um pouco mais tarde, justamente para assistir a coletiva pós-jogo do Hélio dos Anjos. Ele, de fato, né, se mostra um pouco sentido, até com a pressão que a torcida vem fazendo ali. Não tira a razão da torcida, achei interessante isso. Ele fala também que em nenhum momento da carreira dele, ele nunca tinha passado tantas partidas sem perder. Por outro lado, ele diz também que não vai mudar nada do que ele já faz ali à frente da equipe. Que o trabalho tem sido feito, a intensidade tem sido imposta e que tem convicção de que os resultados vão aparecer. E ele tirou boa parte ali da coletiva pós-jogo dele para falar sobre o Ari Barros, antigo coordenador técnico, né, diretor de futebol, né, diretor de futebol do time ali da equipe, e falou, né, sobre a forma que ele saiu e tal. Então não vou tratar nesse vídeo aqui, mas boa parte ali da coletiva pós-jogo ele tratou sobre isso. Acho que ele poderia ter tratado um pouco mais sobre o jogo, mas foi isso. Já o Amazonas, né, vive um baita momento, né, com o João Antônio à frente aí, o Rafael Lacerda vem executando esse trabalho ali como treinador. E vem surpreendendo. A mim mesmo, o Amazonas vem surpreendendo bastante, né? Eu não imaginava que o Amazonas teria essa condição tão rápida de buscar ali a primeira parte da tabela. Então, o bom do futebol é isso, né? E também a gente reconhecer quando faz uma análise ali de certa forma equivocada. E o Amazonas vem surpreendendo. Então, parabéns para o Amazonas. É, a torcida aí sabe o carinho especial que eu tenho pela Onça Pintada, né? Então vamos dar uma passada aqui, né, no que foi esse duelo. Igual eu falei para vocês aí, ó, 1-0. A estatística, posse de bola muito favorável aqui, ó, para o Paysandu no primeiro tempo. No segundo tempo dá uma certa igualada. E aí fica 56 contra 44. Tentativas de gols, 23 para o Paysandu e 8 para o Amazonas. Basicamente é isso. O time do Amazonas faltou um pouquinho o capricho para poder matar a partida, né? O William Barbo teve ali a bola nos pés para poder fazer o segundo gol e dar aquela aliviada. Então fica aí essa atenção aí para o atleta. Vamos ver aqui, ó. Esse aqui é meu Instagram. O gol que o Nicolas errou. Olha lá para vocês verem, ó. Ó, ele espanando aqui, ó. Olha lá. Até brinquei, né? Ali, ó, um pouquinho com esse gol errado dele, ó. Olha lá, de novo. Camisa 9. Tá certo que o Nicolas, né? Até o Hélio dos Anjos ressaltou isso. Tava voltando, vem no sacrifício, né? Ele que vive um momento de volta de lesão, né? Então ainda está no sacrifício. Mas um bom camisa 9 não pode errar. Até durante o jogo ele foi substituído pelo Joel, que chegou com essa missão, né, de também de fazer gols, mas acabou que não fez. Agora vamos ver aqui juntos o gol, né, do Matheus Serafim. Olha só, Matheus Serafim puxado ali de contra-ataque, ó. O Enio solta pro Diego Torres, Diego Torres cabeça erguida já, ó, já soltou, já viu o Matheus Serafim. Como que joga bola, né, esse Diego Torres, né? Ele tem cancha para uma Série B. Ó, o Matheus Serafim comemorando na casa alheia, né? E aí é momento de muita zoação, com certeza, da Onça Pintada pra cima do Paysandu. Tô vendo aqui nos comentários aqui, muita zoeira. Lembrando que eu pego esses gols no Brasileirão, Série B, né, de forma oficial ali. As redes sociais deles muito ativas, fazem um ótimo trabalho. Então, se vocês querem olhar aí as mensagens de memes aí, tá lá nos comentários, galera pegando no pé, né? Uma torcida pegando no pé uma da outra. E a classificação, então, ficou como? Principalmente aí desses dois times. Ó, o time do Amazonas está na 8ª colocação. Tá certo que ainda tem os outros times para entrar em campo ainda. A galera ainda tá entrando em campo nessa rodada. Mas vale destacar que o Amazonas tem uma rodada a menos para cumprir, que é contra o Goiás. E o time já está ali com 35 pontos, né? Boa pontuação. Primeira parte da tabela, de certa forma consolidado ali, né, na competição. Se o objetivo é se manter na Série B, faltando aí apenas 10 pontos, eu acredito que esse seja o primeiro objetivo, para depois almejar algo mais. Já o time do Paysandu, cautela, olha só para vocês verem. 27 pontos, ninguém jogou ainda, por exemplo, o Brusque ainda não jogou. O Brusque pode chegar a 26 pontos, cola no time do Paysandu. O Ituano pode chegar a 25 pontos, também cola no time do Paysandu.
Chapecoense também pode chegar a 25 pontos e o Guarani vem aí numa ascensão, né? Sem contar o CRB que também tá ali no bololô, né? E também já jogou também essa rodada e perdeu, né, para o time do Vila Nova. Então, Paysandu, CRB e Botafogo também precisa ligar o alerta aí, pois não estão em uma situação muito confortável, principalmente porque os times do Z4 resolveram ligar, né, a tração para subir aí, principalmente Guarani, Ituano e Brusque. Para times que estão lá na zona de baixo, vem fazendo assim boas pontuações. Guarani, por exemplo, vem aí de 4 partidas sem perder. O time da Chapecoense vem aí de 3 empates. O time do Ituano vem aí das últimas 5 partidas, 3 vitórias. E o Brusque vem aí de uma vitória e um empate, né, nas últimas 2 partidas. Então é assim para ligar o alerta o time do Papão. Então essa aí foi o jogo, né, dessa quinta-feira. Espero que vocês estejam curtindo o nosso canal. Se você ainda não nos segue nas redes sociais, siga aí, @tabelaon. Espero você lá. Lá nós somos bem ativos todos os dias e aqui também, né? Aqui todos os dias nós temos vídeos. E você já sabe, se você quer dar aquela força, né, e fazer com que o YouTube recomende o nosso trabalho, você pode curtir aí o nosso material, se inscrever e ativar o sininho. A curtida ajuda na recomendação. Se você comenta então, meus amigos, aí é estouro, ajuda mais ainda. Fechou? Eu me chamo Fernando Bastos, eu falo aqui do Tabela 1. Tamo junto e até o próximo vídeo.